Muita chuva complicou o jogo de ontem no Lindolfo Monteiro. Campo alagado, técnica absolutamente impossível. Então foi na marra mesmo que Altos e River partiram para o jogo. E o time altoense foi mais feliz, fez um gol, Manuel voltou a marcar e venceu a parada por 1-0. River sofreu um drama. Estava sendo eliminado do campeonato antes das semifinais do primeiro turno, porque o Piauí perdia em Piripiri e, faltando poucos minutos, o Enxugarrato virou para 2-1, conquistou surpreendentemente a sua primeira vitória no campeonato e salvou o tricolor no sertão piauiense. E o Flamengo, embora perdendo em Parnaíba por 2-1, ainda assim garantiu o segundo lugar no saldo de gols. Agora vamos para as semifinais. Flamengo e Parnaíba, River e Altos, dois jogos no Lindolfo Monteiro, sábado e domingo. A federação hoje confirma direitinho que já está anunciado. Flamengo e Parnaíba, sábado, River e Altos, domingo. Mas vamos aguardar, então, a definição hoje na federação, inclusive do horário para sábado, do horário para domingo também. Pelo regulamento, claro, os dois vencedores vão decidir o primeiro turno do campeonato. E aí, o vencedor do primeiro turno já será, no mínimo, vice-campeão piauiense do ano.